televidente dank je pasiekenus. Tien differente plan komen atende vlugo di migranten aan voor di Venezuela. Als de minister-president, meneer Eugene Rugnat, aduna di conoce. De korek minister Rugnat, no obstante e planen aki, espacio pa hasi saki ta limita. Anticipando saki, hasi un petition oficial no gobierno holandés, paduna assistencia. Essay tambe ting su limitationan pa sombra tung un kandidat limita di persona nos dopo aloja temporalmente. Mientras tanto, kunanta den e proceso bupo bisa pa loketan ang petition pa asilo of kunan po wardu repatria pa otro país nan ine quadro e nos anticipari besaki e nos hasi un petition oficial na gobierno holandés den quadro di nos statut kaminda bota papia di bijstand cada país autónomo por investir manera nos un ejemplo e manera ku corsou a sostener Isla Hermana Sint Maarten de mesu manera nos tamira ku Holanda lo mese sostener corsou e si mi mag bisa tambe Aruba den afang pasoru pati un bon operasyon pa atende ku e posible scenario e ipese specificamente nos apidi pa ondersteuning gemendi un assistencia di Holanda pe parti operasional expertise, quizás asa capacidad di personal e parte financiero, pasomba nos mister mas capacidad pa por bobo bisa aloja e persona nan aki e naturalmente mas importante conta resettle manente bisa repatria e persona nan aki pa otro país pasombra manera boso po imagina bosan la bisa quanto venezolano, lo nos po aloja aquí nan, hasta cuta temporalmente, tambe tin su limite nan. Pa ese ahí, nos ha recibí un contesta de Holanda, con anta dispuesto tambe, pa ayuda nos pensa, pa ayuda cu expertise, y nan amanda a cinema team nan di experto, pa bin bo visa averigua un que otro, por me con anduna nos un contesta final, si me tengo visa, cuta pa basta tempo caba, no está bezig ta monitore situación aquí, pero tambe specificamente riba e parte di refugiados in poi mesina e nos abini ta discuti e delibera riba e scenario aquí pa lunas na largo caba cu Holanda e ora ki nos ta quere come se bin un claridad riba e posición di Holanda pa sombra nos naturalmente che carga nos proprio responsabilità nos tiene tambe però nos ta quere cu trabajando junto nos mese atende esa aquí del reino holandés e nos mese ta bon preparar. Mientras Venezuela ta mantiene frontera será corso un mes no te permite ni un barco venezolano. Als de minister-president, meneer Eugene Rugnat, aduna die conoce. E parte di barco nan nos ha recibí indicación verdad voor di siman pasa, cu ti un posibilidad cu e barco nan di Venezuela lo quiera bini corso, pero di nos banda, naturalmente, nos ta reconoce e ta consciente cu ainda tin un cerrada di frontera unilateralmente di parte di Venezuela. Ese no está nuestro asunto, tu decisión con Venezuela a toma y de en Ecuador y nos no podemos imaginarnos que Venezuela también va a permitir para barco nan de fruta, con papel nan legal, etcétera, también sali for di Venezuela y seguro mirando el punto con una mesa tres adelante con nos tatin acuerdo na riba je tambe será na Aruba con nos lo a combatir e parte di contrabanda, etcétera, y nos que llega manera señor Maduro mes avisa na un colaboración y intercambio comercial sano ese que mendi legal y tapese mes como gobierno seguro aduana no te presente we tariba base legal nan po laga producto nan drenta si of no pero patur claridad gobierno den nos reunión semanal último charazón tambe a reafirmarnos posición como mientras tanto cu Venezuela tin e frontera nan será, nos nota bai permiti barco nan di fruta e verdura, etc. llega drenta bobo bisa nos país, respetando e reconociendo lo cual Venezuela mes ha decidido.
Ese está pe parte de barco y fruta, pero en general un día más nos habita monitor tour e consecuencias de ese área de frontera aquí nos está haciendo tour esfuerzo y mi mes persona está bobobisa vía de nos canal diplomático, sea está el cónsul general de Venezuela, nos embajador en Caracas y también naturalmente de en colaboración estrecho con el ministro de Buitenlandse Zaken, Purba, na logra una apertura del entero asunto aquí de frontera para nos normalizar la situación aquí y normalizar trobe la relación que nos valora entre Kosovo y pueblo venezolano. Para algún tiempo acaba hace diferentes análisis de la situación de Venezuela. Estaba tan notable que estaba un crecimiento de personas indocumentadas fuera de Venezuela en Kosovo. Asna Leslie Fer, coordinador de Oficina de Calamidad, aduna de conocer. De acuerdo con Fer, la cantidad de gente que está viniendo fuera del país vecino también era un gran riesgo. Fue en 2015, bien arriba, a comenzar a señalar que la situación en Venezuela estaba yendo en dirección con nosotros en Kosovo, que no están siendo así cerca de Kosovo, me se tiene cuenta con cierto riesgo en esta forma para nosotros en Kosovo. Ante el riesgo es hacer analizar como tal, a base de análisis no puede ser así, botaba también con la cantidad de gente indocumentada voral de Venezuela estaba aumentando paulatinamente en Kosovo. Persona indocumentada, persona que está aquí aquí na na of the 30 vela man, botar botar em a cifra na de kustwacht, botar em a cifra na de maneira toelatingsorganisatie de visa verwijderingen, tabata toma, tabata crescendo cada vez atrás de outro. E esse é significado também que automaticamente botem como se apontar bom mês, que cultura botem com raça para por mitigar efeito na com uma situação assim que tem no país. Por exemplo, ora que a gente não está indocumentado por esse mal uso de não, de menshandel é a questão. Botem também opfang e verzorging. Tudo isso é não está coisa que eu tenho que ter com ele. Isso está crescente paulatinamente. De outra banda, tendo em conta que uma situação na Venezuela pode resultar de tal maneira que botemos de repente com uma quantidade de gente, então isso está aumentando o risco na antiga mais grande. E outra parte que eu tenho que ter em conta com ele também, por exemplo, se a situação na Venezuela toma lugar de tal maneira que eu não posso nem verweider ter demais. Por parte, eu tenho uma situação que eu vou me estervar em ele, eu não posso mandar ele back, então, por isso, o ministro de Bicena Holandês absorve-se, capacidade está limitada. E binimento de tanto em ele, uma quantidade incontrolável, da forma também o risco para nós aqui na minha empresa, se menciona o rato, acaba de dizer, mas tem roupa e outra maneira de ser uma virginia, como você tem em place para o vang de uma maneira humana, humanitária, opfang. Esse é o coração não pode ter uma quantidade de gente, e não está bem. E o rato para o ministro, a tomar uma decisão também, de parte, e nem qual a limitar, de saber que nós podemos ajudar com ele, que nós podemos fazer para preparar, e opfang para a quantidade de gente não é, se é surpresa, se é de reino, nós temos que fazer algo que é parte aí. Se a situação na Venezuela vira de tal maneira que o mestre evacuar a gente, Kosovo luta é ponto de segurança. As análises de ferro de oficina de calamidade está confirmada. Se a situação na Venezuela vira de tal maneira que o mestre evacuar a gente para a Venezuela, também de quadro aqui ribeira em nível de reino a ser pedido para Kosovo é se chama safe haven para na momento que estava com a gente vigilando usa Kosovo como hub para nos vai ministra assim mencionou rati acaba com durante a ajudança de Irma dinstra na Kosovo que não está tem basta experiência acaba com tamanha quantidade de gente assim de uma situação de hub tá bom para me informar que a quantidade de diensten, organizaties, que tá bezig, het dossier, a metia me even dossier Venezuela, diz para dar uma indicação sobre o que nós estamos apoiando, tem uma quantidade de 31 organizaties, diensten, NGO e ESEINAN. Então, conjuntamente, nós estamos tratando de coordenar todo o trabalho de informação, de ação concreta, opfang e verzorging de parte aí, com nós para fazer mais melhor e mais eficiente, mais efetivo possível, organizar e pak an efekto nang
que a situação de documentar na Corsão está ocasionando. E outra parte também, que está bom para se mencionar, por exemplo, nós temos um dry book para, em caso, que o mestre vai up uma quantidade de gente para vão up de uma maneira mais melhor possível. Importante está também que tem um risco profil que o Corsão, que nós atrás de Corsão, também está señalado é parte de crescimento incontrolado de gente na Corsão, que não tem como potencial risco para o país. Opvang verzorging Mabisa, afspraken interno e externo, dus zowel binnen dentro di quadro di governo, como afspraken fuera di Corsão, também está a ser trajado de modo que nos porta mais eficiente e efectivo de parte aqui. Passa Leo, ministro de Justiça, Quincy Grigori, a confirmar que ela notifica a Rulana enfaticamente sobre a situação atual de venezolano na Cutayega, Corsão. Esse man aqui é o raio um contexto sobre a posição de governo holandês. Sim, o papo de com a conversação no último lugar, em relação basta cortico, pelo direto. Caminho me informar a meu colega que na Corsão e acaba Jesus Sorbati. Então, nós não por cinta, guarda mais, riba um contexto, pois se nós partimos, nós começamos a canabai de lante também. E como a gente não terá, para já a soft, já o EPSI, já o domingo, a tomar lugar de detenção de um candidato de renda, mostrando uma vez mais que com a situação está aqui na Corsão. Vidingo bisa que depois, como a gente chama, de não parte na aduna, me reconhece que não está com a urgência, não está, me está caninando, de urgência aqui junto com nós, e nossa palavra, que eu terá que se manco de bem aqui, mas em contexto, em roda, de parte de meu colega, riba a minha petição para ajudança, para que trata de detenção de renda. Imigrante não ilegal, indocumentado fora de Venezuela. Então, é bom para nos separar duas coisas fora de outra. Me teria parado de roupinha, está papel e refugiado. Então, está bom para nós, de um ponto de vista correto, riba aqui que está passando. Corsão, uma vez mais, me teria uma papel que está aqui da imprensa vários dias, nota parte de lo que nós chamamos de flugtelingen verdrag. Como tal, Corsão não tem autoridade jurídica ou legal para denominar um gente como refugiado ou não. Lo que sim nós fazemos, dia 15 de junho de 2017, nós instituímos um manejo para o que trata a pessoa que vem a remarque para asilo. Isso significa que foi dia 15 de junho de 2017, promete dia a que fecha a que a gente estava a acercar, cruzcorar, passa uma petição para asilo político, cruzcorar, estava a cuidar de a gente aqui, estava a treinar em contato com o UNHCR. Depois de dia aqui, é ponto de contato para o governo de Corsão. Se identifica que, por exemplo, o gente poderia entrar no aeroporto para visa, me que há se petição para asilo, está se orina na imigração, se o gente por há se saque na custoá, na polícia, e ori está passando para uma comissão que agora institui de três pessoas que está um screening de pessoa na aqui, algum tema que está de screen. Está, por exemplo, se a pessoa aqui tem antecedente na criminal, entra por aqui, está check isso aqui. Número dois, está check se a pessoa aqui, que estava seu status na Corsão, se uma pessoa que estava indocumentada, ou uma pessoa que estava no sacáforo de Corsão, por motivo que estava indocumentada, acaba, e o screening aqui. Toma lugar, se a pessoa passa do screening, está terceiro em contato com o UNHCR, está seguindo o procedimento, mas não é para evaluar se a pessoa aqui, por vir na remarca de um status como refugiado, ou não. Então, tem o processo de canal de pessoa tem uma carta de nossa parte que mostra que tem direito de queda na Corsão durante o tempo que o UNHCR está atender sua petição. Tem diferente trâmite para o MECO considerar uma pessoa um refugiado. A senhora ministra de Justiça, Quincy Grigori, está indicando. A pessoa em questão, Mr. Haya, uma evaluação de diferente organização. Mientras a procedura está andando, Corsão me cede um asilo temporal na persona. A senhora ministra Grigori está indicando. Essa aqui não tem lugar a base de vluchtelingen verdrag, mas a base do artigo 3 do IVRM, com o non-reformante beginsel, com o cita marana de como nossa parte do IVRM. E o artigo 3 aqui demonstra simplesmente que tem algum base, riba quabo no mando de back do seu país. Então, essa aqui está agora evaluada em mês de Pia para pia. Os caras enviam com pessoas uma petição, vou ter quase evaluação aqui na ANA. Pois, como tal, se identificar com outra pessoa que vem de Venezuela,
está um refugiado. Esse é no um ponto de vista que o Corsol portuma, e mais um no um ponto de vista que a comunidade internacional tampouco atuma. Me tem que visa, mas vamos reparar, tem gente a questionar a declaração aqui, depois que nós a anunciar, nós a manejo, mas sim, está o UNHCR de junho de 2017, e nós entregamos uma carta, mas entregamos o manejo como Corsol, nós a iniciar, e depois que nós vai back, nós entregamos uma carta, que nós agradecemos pelo manejo aqui que nós instituímos, e nós avisa que nós estamos de acordo com o manejo aqui. Se estava em junho de 2017, me tinha carta, já a mamãe chega a Corsol aíra, e não tinha carta aqui, pois, para assinar e me pôr a dona prensa agora aqui, mas se não, me pôr uma boa cópia de carta como recebi de UNHCR aqui, a base de e-manejo que nós instituímos. Isso significa, pois, que ainda também tem contato conosco. Parte de manejo está também com a SOE e também GMN, que é atender a parte de recursos humanos de Suez. Por exemplo, nos perguntam que a SOE está trabalhando, se uma pessoa naquilo tem direito de trabalhar na Corsol para ir para o soro, para sua mesa e para sua família. Por isso aqui da costa, que também está tratando de Ribeirão ainda, pelo período que a SIG de Suez nós temos contato com o Cruz Caraca, SIG ajuda-nos, pois, pela parte humanitária, pela pessoa aqui que drenta e caminha aqui com nós. Me digo isso que durante o tempo de Suez, está tendo algum coisa que não está correto para correr na casa de petição na UNHCR. Então, bom para mim, isso aqui também. Nós estamos no dia 8 de janeiro, nós sentimos aqui na minha pessoa, nesse presidente, nós sentimos aqui na UNHCR. Nós sabemos que não há alguma pessoa que acercaram o tema aqui. É evidente agora o momento para EUER. EUER, com uma apresentação de El Consolador. É a única funerária camina bo por dera bo serkeri después ku solo baja tambe. O de tempo pa corso i vecindario valido te ku cha domingo mahinta 6 or. Código hel la man bastante bruto na costa nord. Tempo parcialmente nublai ku un chance bon avasero local. Temperatura máximo lo alcanza 31 grados Celsius y temperatura mínimo 25 grados Celsius. Viento generalmente nord-oost y moderada fuerza 3-4. De vez en cuando, de ráfaga de base fuerte, fuerza 5. Situación general, durante el próximo 24 horas, nan, temporalmente más nubes lo pasa arriba en nuestra región. Algún día nubes aquí lo puede producir algo de aguacero local. De otra banda, el flujo de viento lo continúa a moderar arriba en nuestra región. La magna costa norte lo está bastante bruto dor de resaque. Condición de la man, moderate bastante bruto con olanan alcanzando altura entre 0.5 para 2.5 meter. Olanan de más alto lo tan a costa norte de Bina Eresaque. Perspectiva de Jaluna Mainta, parcialmente nubla, temporalmente hopi nubia, con chance un aguacero pasajero. El Consolador es la única agencia funerario que está dando un servicio anoche. EWER estaba en una presentación de El Consolador, el único funeraria que camina por poder a vos ser querido después que solo baja también. Es evidente que EWER no se pasa por un espacio comercial, ahora no está back, es noticia internacional.